uma vez o Grupo Fernandes traz através de seus lançamentos filmes recentes e premiados. É o caso de A Mão do Desejo. Mother wouldn't do something that sick. But I will. Would you hang up so I can talk to your father? No. Tell him the truth. Considerado o melhor filme no Sundance Festival de 1994, este drama, com direção de David Brussel, mostra a difícil relação entre um adolescente e seus problemas. Onde mãe e filho se deixam levar por uma forte atração sexual, chegando aos extremos. Mais um lançamento Live Home Video.